homicídio. É nisso que dá ser bisbilhoteiro. Calma, meu caro. Faz muito tempo que eu espero por este momento. Agora eu acabo com você com as minhas próprias mãos. Devagar, caras. Caras, esperem. A não ser que prefira uma morte pavorosa, é melhor responder às minhas perguntas. Como é que descobriu a Operação Genocídio? É isso aí. Responda, senão Caras vai fazê-lo em pedacinhos. Devagarinho. Como é que você e o menino descobriram? Foi ele que o trouxe até nós, não foi? Não. Estou avisando, Terráqueo. Se não nos contar, fica nas mãos de Caras. Terráqueo cabeçudo, você me deixa louco da vida, cara teimoso. Espera. Operação Genocídio. Devagar, Caras. Caras, espere. Espere, Caras. Parece que o coitado está com frio. Ah, é mesmo. Por que não esquenta a coisa? Só um pouquinho. Ah, com prazer. Poxa, mestre, o senhor é tão inteligente e esperto. Gentilmente, Caras. Agora ele vai falar. Vão matar o Sr. Kenji? Eu preciso. Vamos, seu teimoso. Desista agora. Jamais conquistará a terra. Genocídio vai fracassar. Como se atreve? Me dê aqui esse maçarico. Eu vou lhe ensinar. Usar estas granadas do Sr. Kenji. Eu vou fazer esse cara acordar. Dr. Gore, Operação Genocídio não é mais segredo. Temos que agir depressa. Certo. Falou. Vamos mobilizar o exército de assassinos e iniciar o ataque. Não falharemos. Pode dar o sinal. Toda a força para a Operação Genocídio. Operação Genocídio! Operação qualquer coisa. Então, Caras. Sim, mestre. Podemos voltar ao nosso próprio QG. Ah, sim, acho isso uma ótima ideia. Vamos andando, vamos andando. Ah! Bem na hora, moleque! Atrás dele! Te peguei, afinal. Eu não aguento esse vexame. Como é que um fedelho pôde derrotar todos os nossos efetivos? Oh, é demais pra cabeças. Eu não aguento. O senhor está bem? Seu Kenji? Seu Kenji? Seu Kenji? Fale. Sou eu. Meus olhos. Eu estou cego. Não, não está, não. Meus olhos. Eu estou cego. Não, não está, não. Foi por minha culpa. Não foi. Foi por minha culpa. Não foi. Não. Não foi. Foi sim. Por minha culpa.
apontando. Fogo! Vamos sair daqui, depressa! Tiranossauros. Mas eu vi ele morrer. Eu vi afundando na terra depois que Spectre Man acabou com Vamos. Ele. Não pode. Não está em condições. Preciso detê-lo, Jorge. Não dá. Nem Spectre Man pode lutar sem enxergar, Sr. Kenji. Se ninguém fizer nada para detê-lo, a cidade vai ser arrasada. Mas não dá. Não vou ter muita chance. Mas alguém tem que entrar em ação. Vou até lá. Espere! Somos bons amigos, certo? Claro que sim. Não posso deixar um amigo entrar sozinho numa briga. Jorge, você não pode vir comigo. Mas pensei que a gente fosse fazer tudo em dupla. Vamos, foi o que o senhor disse. Não vai dar para trás agora só porque é mais perigoso. Porque o senhor é meu amigo. O meu único amigo. Não. Vamos, foi o que o senhor disse. Não vai dar para trás agora só porque é mais perigoso. Porque o senhor é meu amigo. O meu único amigo. Não. Mas vai precisar de ajuda. Eu vou sozinho. Dominante, solicite transformação. Ei, olhem ali. É o Spectre Man. Posso seguir Spectre Man pela energia psíquica? Você não deve usar demais o seu poder. É perigoso. Se você abusar da sua energia psíquica, pode até morrer. Não queremos perder você, Jorge. Não se esqueça. Não me importo em morrer. Preciso descobrir um ponto fraco. Será que... Não estou conseguindo. Onde será? Onde será? O monstro foi ressuscitado. Já sei onde fica o ponto fraco.